Alexandre XRE300. Hello. A câmera deve estar bem troncha, então vamos pro MAG. Tomara que tenha melhorado. O assunto de hoje: você está satisfeito com o serviço prestado na oficina quando você leva sua moto para consertar? Deixe seus comentários aqui embaixo para que haja interação com as pessoas. No meu caso, vou começar com a primeira moto que eu tive, uma CG, uma Honda CG 125 Titan, ano modelo 2001. Comprei ela 0 km na Honda Motoparts em Recife. Lá, quando eu comecei a fazer a manutenção, eu fiz todas as manutenções na concessionária. No começo foi muito bom. Eu achava o atendimento excelente. Você chegava lá com a moto, você era prontamente atendido pelo funcionário, cortês. Ele explicava todo o orçamento da manutenção. Qualquer manutenção, ou revisão periódica, ou um reparo que você fosse fazer na moto, né? Uma manutenção corretiva. Aí recebia o canhoto, né? Você ia pra casa com a programação da moto, no horário que ia ser devolvida a moto. No horário marcado você voltava lá e a moto estava pronta. A moto limpa, lubrificada. Beleza. Aí depois, na outra manutenção, você vai lá e tal, na revisão. Aí foi pegar a moto, aí não funcionava o velocímetro. Aí saí, dei uma volta no quarteirão, voltei. Aí o pessoal foi ver, tinha encaixado direito lá, tinha desmontado para lubrificar e não encaixou direito. Outra vez veio faltando parafuso. É os corre-corre, né? As pressas, né? Não estou dizendo que toda vez aconteceu problema. Esses foram os problemas que aconteceram. E algumas vezes a manutenção que eu fiz lá foi satisfatório e não teve problema nenhum. Fui muito bem. Fiquei até satisfeito com a neblina ali. Aqui também. Aí depois eu vendi a Titan, 15 anos depois. Antes de vender a Titan. Aí quando esse modelo 2001 saiu de linha, que saiu o modelo novo, que se não me engano foi em 2010. Aí eu cheguei lá com a moto para fazer revisão. Sempre fazia na concessionária. Sempre fazia, usava peças originais, mesmo gastando mais caro. Aí quando eu cheguei lá, que o cara pegou o documento da moto, que viu o ano, fez: nós não aceitamos essa moto aqui para fazer revisão. Eu digo: oxê. Aí eu dei um passo para fora da loja, olhei pro logotipo lá, se era Honda mesmo. Eu falei: aqui não é Honda? Fez: não, porque essa moto aí já saiu de linha. Parece que ela saiu de linha em 2005, mas aí até 2010 atendia. Aí em 2010 não atendeu mais. Se eu não me engano foi isso. Aí, cara, eu fiquei muito chateado, velho. Muito chateado. Você leva a moto na concessionária da marca dela e eles simplesmente não aceitam.
Aí beleza. Comecei a fazer as revisões dela tudo na rede paralela. Não dizer até o nome, aqui não tem esse negócio não. Eu digo o nome tudo. Foi na Motocruz. Comecei a fazer na Motocruz. Gostei de lá. Não era assim 100%, mas porque também a demanda lá era muito grande. Mas fazia uma manutenção muito boa. Aí vendi a moto, aí fui pra XRE 300. Aí comecei a fazer manutenção na Pernambuco Motos, de Camaragibe. Na primeira revisão que eu fiz lá, eles quebraram uma aleta do... Do cilindro. São aquelas aletas que tem no lado de fora do motor. Aí entregaram a moto sem dizer nada. Aí quando eu olhei, eu digo, isso aqui tá quebrado. Ah, isso aqui. Eu reclamei, aí trocaram, né? Trocaram o cilindro. Meu galho. Entre outras coisas, né? Não vou nem ficar aqui, senão o vídeo vai ser longo. Ah, sim, teve um problema também no vazando pela junta do motor, né, na XRE. Aí trocava a junta, e eu reclamando esse vazamento. Aí troca a junta, e nada. E sempre vazando. O cara disse, não, isso é normal. Eu digo, não, meu amigo. Aí reclamei no saque da Honda. Aí foi de novo. Aí trocaram a junta, não sei como. Sei que foi um milagre que fizeram lá, a mágica, que simplesmente não vazou mais. Se tiver com problema assim recorrente, procure o atendimento ao cliente do fabricante. Mesmo se estiver fora da garantia, porque eles têm a obrigação de atender bem. E aqui na Kawasaki, cara, eu pensando que é uma marca premium, pensando que não ia ter mais problema. É a mesma coisa, cara, não muda nada. O atendimento é bom, será cortês, mas acaba fazendo besteira na manutenção. Aqui, arranharam aqui essas tampinhas verdes aqui, tudo arranhado. Reclamei e disse que vai trocar uma. Porque reconheceu que foi arranhada aqui em Recife. Só que a outra foi arranhada em João Pessoa, na mesma empresa. E assim vai. E você, lindo? Diga aí suas experiências. Quero mandar um salve pro meu amigo Alegru. Alegru já falou aí, né? Que teve problemas também com as concessionárias, as oficinas aí, né? Consertando a moto dele, a CB500. Aquele abraço, amigo. Alegru é gente fina. É o Alexandre também, meu xará. Lá de Guarulhos, São Paulo. Acho que vou ter que fazer depois fazer um vídeo, um vídeo longo assim de 40 minutos, uma hora, só falando sobre esse assunto. Porque aqui já acho que já deu uns 10 minutos já do vídeo. Valeu, obrigado por assistir, comente aí o vídeo, por favor, dose as palavras, né? Não precisa se exaltar, e é isso aí, show de bola, meu velho, até o próximo vídeo.
Fui.